Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, minha dropa insanamente insana. Estamos aqui de volta para mais um episódio de Em Busca do Secreto. Não sei se no último episódio eu falei o nome da série, né? Mas o nome da série vai ser essa, Em Busca do Secreto, que é basicamente. Vai ser uma série sobre vivência aqui no Mindezinho, veterano, óbvio, né? Eu sou veterano. Em busca de todos os 16 pontos secretos que tem no jogo. Já expliquei a dinâmica, como é que ia ser. No caso, eu vou estar sobrevivendo, explorando, conseguindo recursos e tal, mas sempre visando as florestas, os lugares onde esses pontos secretos aparecem, são as florestas. Vocês podem ver aqui que eu tô no meio de uma floresta. E eu acabei encontrando o primeiro ponto secreto, que é essa torre aqui. Como só tem um ponto secreto por ilha, eu vou ter que passar pelas quatro ilhas. No caso, são essas aqui. Eu tô na primeira, vou passar pra segunda aqui agora. E quando eu encontrar cada ponto secreto de cada ilha, eu vou ter que resetar e começar o mapa do zero até conseguir encontrar todos os 16 pontos secretos e mostrar aqui pra vocês. Então é isso aí, galera. Vamos continuar aqui de onde a gente parou. Já que já consegui meu primeiro objetivo, eu consegui esse capacete aqui, ó, nessa torre, que é o loot que tem ali embaixo. Eu vou conseguir um pouco de recurso aqui nessa próxima cidade aqui. Já vou ir para a próxima ilha. Eu tenho um loot legalzinho para conseguir para ela. Na segunda ilha eu já vou ter que tomar muito mais cuidado. Já vou ter que andar armado. Já vou ter que conseguir um pouco mais de recurso. Então é isso. Vamos lá. Eles me viram. Nossa, deixa eu tirar aqui a roupa aqui. Lutar com ele. Tirar meu capacete também, até porque eu não quero perder ele. Pronto, vou matar esse aqui de cima. Pronto. Ó, tem. Vamos pegar aqui. Vamos lá. Estamos sem espaço. Vamos comer esse arroz aqui, que já vai preencher quase tudo. Na verdade, vai preencher tudo, né? Acho que na igreja não tem bomba d'água, então. Na explorada melhor, tá chovendo muito aqui. Pode ter alguns momentos que eu fique em silêncio, tropa, pra vocês ouvirem um pouco mais o som do jogo em si, né? E eu não ficar tagarelando aqui, e vocês verem como é que eu jogo mais. Eu vou estar falando mais nas partes que eu preciso explicar alguma coisa, dar alguma dica, ou coisa do tipo. Eu não recomendo vocês fazerem isso aqui que eu tô fazendo, que é brigar com a roupa no corpo ainda, porque. Rápido, vocês podem ver meu capacete já desceu bastante, minha calça também, porém eu não tô ligando muito pra isso. Normal, um comozinho. Consegui recurso aqui, comida, né? Eu precisaria de um pouco mais de curativo pra poder passar pra próxima ilha, mas eu já vou pra ela sim. Tem uma fita adesiva aqui. Vamos lá agora procurar o barco, né? Eu tô aqui, tá mais perto ir pra cima, então vamos pra cima. Vamos lá. Vou sair da areia, porque o som da areia é muito chato. Vamos procurar o barco aqui, vamos pra segunda ilha e vamos em busca do ponto secreto da segunda ilha nesse vídeo. Se eu puder, tropa, eu vou estar colocando um ponto secreto por vídeo. Eu vou estar me esforçando muito, muito mesmo pra colocar um ponto secreto por vídeo. Por mais que seja muito difícil, demore muito tempo explorando pra conseguir isso. Eu vou me esforçar pra isso, pra a série não ser longa e eu conseguir o objetivo direto, entendeu? Vamos lá. Encontramos o barco ali, vamos pegar aqui um. Vamos consertar o barco. E é bom que também eu vou conseguindo dar dicas, ensinar quem é iniciante, nunca viu, nunca nem passou da primeira ilha, já vai aprendendo aqui agora como é que faz. E é isso, vamos lá. Passar para a segunda ilha. Chegamos aqui na segunda ilha e veio um mapa até que legal, tropa. Veio um mapa com bastante lugares abertos, com bastante florestamento. É legal porque você vai ter mais lugar para explorar com mais certeza, porém vai ser um pouco difícil, né? Vamos lá. Bora aqui primeiro. Espero que seja uma cidade fantasma, como de costume. A maioria das vezes que você chega em uma ilha, a primeira cidade que você entra, ela é fantasma, ela não tem ninguém. Então, se for isso, vai ser uma boa.
É, como eu tô pensando, é uma cidade fantasma. Encontramos uma mochila, munição de 12, bacon lotado, tem mais comida aqui. Vamos aqui, né? Daquela luteadinha básica. Já já a gente sai pelas florestas aí, explorando, né? Fazendo a famosa exploração florestal em busca do nosso ponto secreto, nosso segundo ponto secreto. Ah, uma picareta, não quero. Ó, a primeira área que a gente tem de florestamento é aqui embaixo, então já vamos nela aqui. Sem muita cerimônia. Se a gente encontrar de primeira aqui, já vai ser muito bom. Pode ser também um vídeo muito rápido. Se acabar que eu encontrar muito rápido, eu posso dar mais algumas dicas extras e tal. Mas aqui é a primeira área que temos aqui aberta, né? Vamos lá. Por enquanto nada, tem frutas aqui. Eu tô precisando porque eu tô com sede, meu personagem está com sede, não tenho nada para beber aqui. Deixa eu organizar melhor isso aqui. Coloca isso aqui, assim, ok. Nós temos um lugar de tiros aqui, um stand de tiros. Vamos passar lá porque lá provavelmente a gente vai conseguir encontrar alguma arma, alguma munição aqui. Até para nossa pistola aqui, alguma coisa do tipo, né? Eu vou só terminar de olhar aqui para cima para não passar batido essa área aqui. Acho que aparentemente não vai ter nada, né? Eu realmente acho que não vai ter nada, mas vamos até aqui o final. Olha aqui por volta do lago. Olha bem, bem direitinho pra gente não perder nenhuma área. Então, vamos lá. Aqui tem uma plantaçãozinha de amoras amarelas. Amoras, ou são framboesas, na verdade são framboesas amarelas. Porém, não cresceu ainda. Essas frutinhas aqui salvam muito nessa exploração na floresta. Vamos entrar aqui nesse estande de tiro e tá cheio, mano. Eu vou tirar a roupa do personagem aqui rápido. Aqui eu vou ir com o capacete, porque o capacete já tá quase estragando e é bom que ele me ajuda com proteção, né? Ali dentro tem uma 12. Ele tem uma munição de 12. Nossa, maldito corredor, mano. Ok, tem mais um corredor aqui. Agora tomou um critical. Vamos voltar lá pra pegar nossas coisas. Vocês podem fazer isso, tropa. Eu recomendo vocês sempre fazerem isso. Tipo, tira a roupa, briga com os zumbis pra você não rasgar ela e não acabar morrendo de frio. Porque o frio nesse jogo aqui acaba sendo às vezes mais perigoso do que a fome e a sede. Porque se você ficar doente aqui, você não consegue recuperar a vida. É um inferno. Eu acabei comendo a comida errada, mas beleza. Pilhas de lenha, não quero. Calça moletom, não quero. Um tomate, eu vou querer. Ah, vamos aqui. Acho que isso aqui é uma 12, então é uma Ripter. Poderia ser uma 12, né? Já tinha munição ali, mas é uma Ripter. Pensei que era uma Remington, mas não é. Galera, chegando de noite aqui. Eu não sei se eu vou cortar essa parte que vai estar de noite, porque de noite basicamente é muito ruim para explorar. Eu não vou explorar de noite. Eu vou dar uma luteada aqui, ficar aqui. E assim que amanhecer eu volto. Frutas aqui, porque isso aqui vai ajudar muito. Ainda tá muito escuro aqui, mano. Esse aqui já estaria um pouco mais claro. Uma bolsa térmica. Munição de 762. Ah, vou tirar esse aqui. Vou levar essa munição de 762 aqui. Aquela habilidade de agrônomo faz isso aqui, tropa. Eu tava conseguindo pegar apenas uma fruta, agora eu consigo duas. Isso aqui já vai ajudar muito.
Eu recomendo muito vocês usarem ela, dependendo de onde vocês estiverem. Se vocês estiverem explorando muito por floresta, coloca ela, porque tipo assim você não vai ter risco de morrer de fome tão rápido. Tipo aqui agora, gente, que encontrei, já tenho mais duas frutas aqui. E eu vou conseguir preencher minha barra de sede só assim. Sem precisar de lootear nenhuma cidade, nem coisa do tipo. Olha lá. Então põe essa habilidade aí se vocês exploram muito pro lado de floresta. Põe essa habilidade que é sucesso. Vamos terminar de explorar aqui. Mais frutas aqui, ó. Não sei se vocês sabem, tropa, mas existem três tipos de frutas aqui no jogo. São os mirtilos, que são esses que eu acabei de pegar, os roxinhos. Tem as cerejas, que são as vermelhas. E tem as framboesas amarelas. Já tá dizendo, é amarela, né? As framboesas amarelas, elas são especiais. Elas só nascem perto de rios. De rios, não. No caso desses lagos, esses mini lagos que a gente encontra. E ela recupera a vida. Ela dá uma recuperação de vida maior. Tipo, ela faz a mesma função que a vitamina faz, que é aumentar a regeneração de vida. Vou fazer o que? Vou organizar assim. Ah, eu tô precisando disso aqui também. Eu vou jogar essa faca fora. Vamos levar esse aqui. Ela ajuda na regeneração de vida, aumentando a regeneração. Nossa, aqui tá cheio, cara. Vou tirar minha roupa aqui pra brigar com eles aqui sem estresse. Vou ir com o capacete porque o capacete já tá quase quebrando. Então, assim que ele quebrar, já. Maldito corredor, mano. O corredor é muito chato. Vamos lá. Em qualquer coisa de zumbi que tiver um corredor, mano, eles são os mais chatos, certeza, mano. Acho que o único jogo que não é no The Last of Us, que no The Last of Us os corredores são até bem fraquinhos, mas. Nossa, mas tem uma só. Consegui um pouco mais de recursos aqui, eu vou estar tirando com a munição, meu Deus, eu vou tirar essa de 762. Uma desse Roran aqui, nossa, uma só. Boa. Ah, o que que eu vou estar tirando aqui, meu Deus? Nada, já vou beber essa Pepsi aqui porque já vai preencher. Meu capacete já quebrou, já vou jogar fora ele. Foi o capacete que a gente conseguiu lá naquela torre do primeiro vídeo. Ó, vem. Vem. Ele tomou um critical de 100. Outro critical de 100, nossa, esse aqui não teve nem chance. E ele tava com machado também, ele poderia me matar, mas né. Contra a lenda que não dá. Esse aqui. Qual outra área que a gente tem florestada? Nós temos essa área aqui do meio. A gente vai andar sobre ela aqui, sobre essa área aqui. A partir daqui, seguindo aqui pelo meio. E a gente vai descer mais ou menos ali no posto. No posto de gasolina a gente desce. Tá bem aqui já, né? Eu vou até lá o final. Até o final dessa linha aqui, próximo ali à base militar, desço e vou pro posto. Ver se eu encontro alguma coisa interessante no posto de gasolina. Ó, frutas aqui. Não pode dispensar. Agora que eu tava reparando, a personagem Aika, se você olhar bem ali no avatarzinho no canto superior esquerdo, ela parece bastante com a Carol Conká. Credo, mano. Aí vamos lá, né? Depois dessa observação aí. Ah, vai, eu vou comer outra aqui, vou levar minha fita, que a fita vai ser muito importante. Por enquanto, nada. E é basicamente isso, tropa. E nas áreas que tem floresta. Ah, eu vou ter que levar essa outra frutinha aqui, vou ter que sacrificar alguma coisa aqui, vou jogar essas munições fora. Essas munições aqui fora, porque 12, se eu encontrar uma 12, já faço a boa aí. Essa pistola aqui não é tão fácil de achar. Vamos pegar aqui. Outra curiosidade sobre as frutas é que você pode empilhar até 5 delas. Eu consegui empilhar 4, que eu consigo colocar mais uma ali e levar no mesmo slot. Vamos lá, lobo insuportável. Ô bichinho chato, viu? Falar pra você. Terminar de explorar aqui. Eu acho que a gente não vai encontrar nada aqui nessa área.
Umas frutinhas aqui. Vamos lá. Ó, um zumbi correndo perseguindo o cervo. Pra quem nunca viu aí. Ah, o cervo vai morrer. Ah, o zumbi perseguindo o cervo. Agora daqui vai querer me perseguir. Ele conseguiu matar o cervo, mano. Meu Deus. Nossa, me causou um sangramento aqui, mas tá tranquilo. Vamos dar explorar nessa cidade aqui. Aquela corda, eu vou ter que. Tem uma corda aqui também. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma mochila nova. Aproveitar o machado que eu tenho. Faço uma mochila muito maior com 5 espaços. Então, fizemos a boa da boa aqui agora. Aqui não tinha nada. Vamos subir. Nossa, esse lobo de novo, cara. Sai do meu pé. Vou pegar aqui alguns gravetos. Fazer uma mochila maior. Vou pegar esses gravetos aqui porque eu não sei se eu vou precisar, né? Mas se eu precisar, eu já tenho. Então, nossa, são uma alcateia inteira de lobo atrás de mim. Vou tentar despistar eles por aqui. Consegui, nossa. Vamos lá pra cá. Ó, uma fogueira aqui. Passou algum sobrevivente por aqui. Tem algum sobrevivente aqui por perto. Mais frutinhas. Vamos explorar essa parte aqui de cima agora aqui. Do mais pro meio do mapa. Que eu acho que eu posso encontrar aqui. Uma mozinha. Eu vou pegar essa mozinha. Tá com 3 munições. Eu tinha jogado aquelas munições de 762 fora, aquela munição já serviria muito aqui, mas né? Acabou que jogamos fora, infelizmente. Vamos lá, minha tropa. Vamos explorar aqui por essa área aqui, que é a maior área de floresta aqui, eu acho. Sim, não, tenho certeza, eu acho que é a maior área. E vamos ver se a gente consegue encontrar esse ponto secreto por aqui. Preencher as barrinhas de fome e sede aqui. Encontramos, minha tropa. Encontramos aqui. E agora sim, galera. Depois de bastante tempo, bastante exploração, bastante conversa, bastante enrolação, encontramos o segundo ponto secreto do segundo episódio. Então, eu acho que se continuar assim, a gente vai conseguir sim ter um ponto secreto por vídeo, que é o objetivo principal. E encontramos aqui esse ponto secreto. Galera, eu vou estar deixando escrito na tela, provavelmente, o nome do ponto secreto, exatamente como tá lá no manual do Mini DayZ, do Discord, tudo bonitinho, a descrição e tal. E é isso aí. Vamos ver o que a gente encontra aqui. A gente tem aqui dois negócios de frutas. Vamos pegar. Vamos pegar aqui. Não sei se ele faz parte da árvore em si, acho que não. Mas vamos ver o que a gente encontra aqui embaixo. A gente encontra essa Colt entalhada, que é uma arma rara. Vou estar mexendo ela aqui para vocês verem. Essa aqui que eu estou mexendo na tela, ela é uma Colt entalhada, que é a Colt rara. Ela tem um pente muito maior que a Colt comum. Ela carrega a mesma munição, ela tem um dano maior, uma velocidade de tiro também maior. Então é isso, tropa. Vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Chegamos aqui na segunda ilha.
encontramos o segundo ponto secreto. Na primeira ilha a gente encontrou a torre, nessa aqui a gente encontrou essa árvore aqui, que eu não sei a qual jogo ela faz referência, ao que ela faz referência exatamente. Mas eu vou dar uma pesquisadinha, vou estar deixando aqui na tela de onde ela é, talvez eu faça uma narração por cima. Essa é, galera, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, com mais um episódio, com mais um ponto secreto, com mais uma ilha. Falou, tamo junto, é nóis e fui!